asiento atrás. Novos recursos tecnológicos.
mais assim primária de literário, primária, todos os comentários não mais nada para amanhã é o dia do lado. Diz que a máxima é 26. Mas se eu conheço o Canaveira, do jeito que eu acho que conheço o Canaveira, muitos momentos do sol ao longo do dia. Ok, gente? O recado é esse. Eu não abandonei vocês. Eu amo vocês. Agradeço de coração a todos vocês que acompanham o vídeo. Depois da máxima, vai, Lelão. Vai, Lelão. Vai, Lelão.